ciclo muito importante, que é a formatura desses jovens aprendizes, né? Que alguns de seus familiares foram resgatados em condições análogas à escravidão. E aqui, então, eles tiveram a oportunidade de capacitação, né? Nesse projeto do Ação Integrada, do qual faz parte o Senar, o Ministério Público do Trabalho, o Ministério do Trabalho e Emprego. E é sempre muito importante essas resoluções, né? Chegar ao fim desse ciclo, né? A gente sempre diz que esse projeto, ele é um ganha-ganha, né? Ganha os meninos que estavam em situação vulnerável e que conseguem agora ter um trabalho digno, né? Estar numa empresa como a nossa, respeitada no mercado, e nós já temos pessoas qualificadas, né, para atender o que a gente precisa, a nossa demanda. Trabalhei 7 anos da minha vida com horta, no sol quente, agora que não. Tô no curso aí, agora eu tenho a chance de ser um hidráulico. Com esse curso, eu vi que eu tenho mais oportunidade do que ser apenas um auxiliar hidráulico. Eu sei que eu posso ser mais que isso, eu posso ser um eletricista, um torneiro, um soldador, e eu posso ser o quanto eu precisar. Para mim foi importante estar sendo, ainda vou levar para minha vida inteira isso.